Vamos lá, Bruno. Olha só, a minha D51 aqui é da série Sério, como você está vendo. Então, aquilo que eu te falei. Esse aqui é o puxa-avante que eu te falei, né? Aqui estão as borrachas de tração. Olha aí, ó. Então, o que que você vai fazer? Você vai puxar esse puxa-avante aqui com todo o cuidado do mundo para ele não quebrar, ó. Ele é flexível, bastante flexível. Até desencaixar da ponta. Tá vendo ali? Desencaixou. Tá aí. Tá livre. Para tirar a borracha, é melhor você cortar ela no meio aqui do que tentar tirar inteira. Porque se você tirar inteira, é capaz de quebrar esse espelho de trás aqui e ela não vai mais parar no trilho. Eu vou pegar uma borracha ali só para você ter uma ideia. Vamos lá. Então, tá aqui uma borracha nova, eu não vou tirar a minha porque a minha já tá nova. Tá aqui uma borracha nova, ok? O que que você vai fazer depois de você cortar com estilete aqui? Ó, ela vai ser jogada fora mesmo, dá um jeito de cortar ela aqui, ó. No meio dela aqui. E tira, puxa ela aqui e joga fora, porque essa aqui você não vai usar mais mesmo. Essa borrachinha você vai encaixar aqui, ó. Ó, você vai encaixar na ponta do puxa-avante aqui, tá vendo? Colocar ela até aqui na roda e encaixar ela ali depois, ó. Você encaixa primeiro um lado, ó. Aí, ó. Você encaixa ela aqui embaixo, vai girando, vai girando, vai girando e até ela encaixar. Ela pode ficar tortinha, né? Pode ficar meio tortinha assim, para você deixar o dedinho para baixo. Usa a unha mesmo. Se a tua esposa tem uma unha um pouco mais comprida que a sua, pede para ela te ajudar ou com uma faquinha bem fina. Que você vai conseguir. É só você encaixar a parte de baixo aqui, ó, e girando ela aqui com cuidado. E pronto, ela fica encaixadinha. Deixa eu tirar ela. Ó, tá vendo? Para você encaixar o puxa-avante de volta, ó, como ele é bem flexível. Só que cuidado quando você puxar. Esse rebitezinho aqui, ó, se sair, ferrou. Vai ter que colar com super bonder ou dar um outro jeito que ele não encaixa de volta. Ó, ele é bem flexível. É só você dar uma flexionada nele com todo cuidado, encaixa ali de volta. Ó, acabou o problema. Ah, vai ficar um pouco tortinha no começo, tá vendo? Ó, conforme ela vai voltando ao lugar normal. E tá feito aí, beleza? Valeu.